Olá, você está no Divaneios, mais um podcast da Escola Paulista de Psicanálise do Instituto Hecatus. O tema de hoje é minha supervisão com Bion. E eu tenho aqui para falar sobre esse assunto, eu tenho a honra para falar sobre essa experiência, Márcia Câmara, que é psicóloga e psicanalista, membro da Sociedade Psicanalítica do Rio de Janeiro, membro da Sociedade Psicanalítica do Mato Grosso do Sul, membro do Núcleo Psicanalítico de Aracaju, membro da Associação Brasileira de Terapia de Família, membro efetivo do Instituto Hecatus, e dá aula na Itália, dá aula não sei na onde, faz não sei o quê, e mais um monte de coisa que cada vez que eu falo com ela eu vou descobrindo. Não é? É sempre um prazer falar com ela, que eu vou descobrindo. E aqui na bancada eu tenho comigo também minha colega de instituto, Lilia Alfonso. Márcia, seja bem-vinda. Obrigada, uma honra ser convidada. Eu achei muito interessante a apresentação, o que mais me pegou aí na apresentação, quando você falou sobre devaneios. Né? Uhum. Márcia, ela fala sobre devaneios. E eu acho que se alguma coisa que ficou dessa experiência que eu tive com esse ilustre senhor, tão falado na psicanálise, né? Foram os devaneios. Acho que ele me ensinou, basicamente, nas previsões, a devanear. Que é muito importante a capacidade do analista de poder devanear. Aqui você pode chamar de como. Então, pensamento sem pensador, como é que se diz? Intuição. Aí tem vários nomes para isso, mas, na verdade, eu acho que a possibilidade de você estar com o outro e se permitir, digamos assim, ter esse espaço interno seu para poder ter a escuta do outro, a visibilidade do outro, né? A percepção do outro. Né? E supervisão com o Bion realmente foi uma experiência incrível. Né? Eu não sei como seria a análise com ele, mas supervisão, eu te digo, foi uma viagem. E eu fiz quase um ano e meio de supervisão, foi quase dois. Enfim. E a coisa interessante, que outro dia a gente estava conversando a respeito da janela, de não ter molduras, né? Uhum. E como é que ele me recebia? Ele tinha sala, tinha uma sala assim que tinha um divã, e uma mesa bonita, antiga, assim. Era um consultório muito simples. E a janela do consultório dava para uma área interna do prédio onde ele trabalhava. E, pasmem vocês, nessa época eu tinha consultório exatamente no andar de baixo. Né? Então, eu trabalhava com o Bion, trabalhando em cima de mim. Tentado, assim, pegar sapiência pelas paredes do consultório, né? Mas, então, eu tinha só que subir um andar para ir para a supervisão. Então, tinha essa janela que dava para esse hall assim, interno, da parte interna do prédio. Todos os consultórios tinham mais ou menos essa janela. E essa janela dava para um pátio interno que tinha uma árvore. E essa árvore tinha uma altura que a copa da árvore dava mais ou menos na janela dele, né? Então, a posição era assim, ficava a cadeira dele de um lado da janela, a poltrona dele, uma poltroninha onde eu sentava de frente para ele, do outro lado, assim, dos dois lados da janela. A moldura está aqui, digamos assim, tinha uma poltrona aqui e outra aqui, a janela era o que moldurava o nosso encontro ali, digamos assim. E, pasmem vocês, uma janela inesquecível para mim. E foram inúmeras vezes que ela nos serviu de objeto de reflexão, de viagem interestelar, eu diria, se eu não puder dizer, de intermind, né? De viajar na história. Então, mas a supervisão com o Bion, que se deu nos Estados Unidos, tinha um antecedente que era aqui no Brasil, né? Porque quando ele começou a vir, eu morava em São Paulo. Então, eu comecei a vê-lo pela primeira vez quando ele veio dar seminário em São Paulo. Né? E ele dava seminário e dava supervisão. Supervisão de grupo e supervisão individual. Né?
Nessa época eu era candidata, estava fazendo formação em São Paulo. Então eu, claro que participava, como sempre, de todas as supervisões possíveis com ele, porque tinha vaga, tinha espaço, era cara, as pessoas podiam, as pessoas não podiam. Mas eu sempre dava um jeito de fazer uma ou duas supervisões de grupo, me metia nos grupos, e conseguia sempre uma supervisão individual. Então, a minha experiência com ele começou, na verdade, em São Paulo. E me fascinava, né? Não tinha janela, como tinha nos Estados Unidos, mas tinha maneira, o jeito dele receber, né? Quando ele recebia o grupo, por exemplo, o Bion era uma pessoa que, um ser humano, ele era um homem alto, ele era quase 1,80m, eu acho, 1,85m, por aí, mais 1,80m, ele era muito alto, lembro disso. Eu me lembro quando ele apertava a minha mão, né, quando eu chegava assim, gente do céu, a mão dele cobria a minha mão, o mãozão que ele tinha, ele era enorme, muito grande, e magro, né? E o olhar dele, o rosto dele, era uma coisa que me impactava, porque era de uma profundidade o olhar dele, sabe? Eu fico até emocionada de falar isso, porque era de uma profundidade de que você sabia que ali dentro daquele corpo, daquela mente, habitava uma pessoa muito boa. Você via isso no olhar dele. Né? Ele era simples, ele era meigo e ele era extremamente amoroso, né? Mas com aquele jeito inglês de ser, né? Uma certa distância, mas eu via isso nele. Né? Então, algumas coisas interessantes, né? Uma vez levei um caso de um paciente que ele chegou no meu consultório, isso no Brasil. Essa supervisão, quando eu fazia com ele no Brasil, tem uma diferença, Brasil e Estados Unidos. Depois eu chego nos Estados Unidos. Aí o rapazinho chegou, nessa época tinha um ditado popular, dizia que eu estou com o pé na cabeça, estou com a cabeça no pé, era o ditado. E o rapazinho entra na sessão, deita com os pés no travesseiro e a cabeça onde ficavam os pés, quer dizer, ele deitou invertido. E eu trouxe essa sessão para o Bino, comecei falando isso. E foi só o que eu falei, porque ele não deixou falar mais nada, não precisava falar mais nada. Já estava o suficiente, né? E ele falou assim, mas que modo interessante dele se apresentar. E aí começou a divagar sobre, né, o conceito, né, das pessoas, né, o conceito de adequação, o que ele estava comunicando, né? Então, se conversava mais sobre isso, o que aquilo era para mim, sempre uma coisa muito dinâmica, não o que eu tinha que dizer para o paciente, ou o paciente disse isso por causa disso. Isso eram supervisões que eu tinha tido, de certa maneira, com algumas pouquíssimas pessoas, porque nesse sentido eu fui uma pessoa privilegiada, tive excelentes supervisores. Vocês em São Paulo devem conhecer Laércio Ferrão, foi meu supervisor. Lígia Amaral, foi minha supervisora. E Virgínia Bicudo, que além de minha supervisora, era minha grande amiga. Né? Foi, felizmente. E Bion, entre outros, né? que eu pude ter a rica experiência de ter esse encontro de supervisionando. Então, assim era no Brasil, todos os encontros com o grupo, e ele sempre. É muito interessante porque a gente via que o hábito do psicanalista brasileiro era de levar a sessão para ser discutida. E claro que todos eles, nós saímos um pouco frustrados, porque nunca se chegava ao meio da sessão. Né? A sessão no começo já estava suficiente para ele divagar sobre psicanálise. Não sobre o paciente, como ele dizia, o paciente é seu, né? Ele pode dizer alguma coisa sobre o paciente, é você, não pode dizer nada. Né? Então, dada essa intimidade, essa experiência que começou no Brasil, quando eu fui para os Estados Unidos, eu e meu marido, a gente era meio maluco, sabe? Não era um pouco da bola, não.
O que a gente fez? Nós tínhamos algumas posses, nós tínhamos um sítio, nós tínhamos uma casa, tínhamos algumas coisas. O que que a gente fez? Vendemos tudo, tudo que a gente tinha. Tudo, tudo, tudo. Móveis, louça, imóveis, carro, tudo. Juntamos esse dinheiro e fomos para os Estados Unidos. Porque queríamos ter experiência com o Bill e queríamos ter essa experiência de viajar com as famílias, filhos e conhecerem como era a vida no país, né? E assim foi. Fomos. Dois doidos e três crianças. Então, quando chegamos lá, meu marido na época, né, porque não era ele, era marido, aí ele começou a fazer, aí ele foi para fazer o Nesco, porque já estava fazendo essa experiência de análise com o Bill, vinha para o Brasil, ele ia para os Estados Unidos, vinha para o Brasil. Então, ele já estava nessa análise com o Bill. E por isso que ele queria ir fazer uma análise, né, com mais frequência, com mais tempo. Eu disse para ele, bom, já que você vai fazer análise com o mestre, eu vou fazer supervisão. Ah, mas eu que vou fazer análise, esqueci, é um problema seu. O meu vai ser poder fazer supervisão. Mas vamos conversar. Aí eu pedi para o Binho, conversei, liguei para o Binho, já conhecia ele, né? Eu sou audaciosa, né? Liguei para ele, doutor Bim, eu precisava conversar com o senhor. Ah, sim, tá. Ele marcou no consultório dele. Sem saber que eu já estava no consultório embaixo, né? Hoje seria uma stalker. É, ele não sabia que eu já estava no consultório embaixo do dele, mesmo prédio. Aí eu falei com ele, eu disse, doutor Bim, eu fiquei pensando com o senhor, porque afinal de contas, eu fui para cá, eu queria aproveitar aquelas coisas, né? Passando aquela cantada bem brasileira. Aí ele disse assim, não, mas vamos fazer o seguinte, você conversa com o seu marido. Se ele não se opuser, eu não tenho problema nenhum. Aí eu dei aquela risadinha interna bem macabra. Imagina se ele vai ser tem amor à vida, né? Precisou, já pode marcar, porque já está tudo certo. Mas eu respeitei, eu esperei até o dia seguinte para fazer desconto que eu tinha pedido licença, aquelas coisas. Né? Eu disse, imagina, eu me despenquei toda para lá sem me deixar. Aí eu falei para ele, o Bill disse que eu só posso fazer supervisão com ele se você deixar. Ele disse, ah, eu vou pensar de pensa, filho, pensa forte, porque eu vou ligar para a minha mãe e vou marcar. Tudo bem, aí comecei, né? Então, sempre tem uma coisa engraçada. Mas esse fato, de fato, aconteceu assim, né? Ah, se o seu marido deixar, eu não tenho problema. Eu digo, ah, sim, com certeza não vai ter problema nenhum. Aí eu comecei a fazer supervisão com ele. Aí, muito animada, né? Já estava com pacientes americanos, tá? Meu consultório já estava funcionando. Eu já tinha paciente. Aí, eu me lembro que tinha um psiquiatra que tinha chegado a mim. Era um psiquiatra que tinha vindo de Chicago e ele tinha sofrido um trauma horrível porque ele estava no consultório atendendo quando o prédio pegou fogo. Ele não viu que o prédio estava pegando fogo e quase morreu ele e o paciente. Enfim, foi um drama. Não chegou a ser uma tragédia porque nenhum dos dois morreu. Mas, enfim, foi uma coisa que traumatizou o rapaz. E ele começou a ter várias fobias em função disso, se mudou para Los Angeles, saiu de Chicago para morar em Los Angeles. Quando ele chegou em Los Angeles, indicaram ele para fazer terapia comigo. Não lembro nem quem indicou, mas enfim, faz quantos anos isso. Aí ele foi fazer terapia comigo. Aí eu disse, bom caso para trabalhar com o doutor Vinho, né? O cara estava traumatizadíssimo, pensa num traumatizadinho. Aí vou fazer a sessão, vou levar a sessão dele para o doutor Vinho. Tudo bem. Aí, na minha inocência, né, escrevi a sessão tudinho. Esqueci da experiência brasileira, que não adiantava você escrever uma sessão, mas de qualquer forma. Eu fiz meu dever de casa, escrevi a sessão, fui lá feliz, já entusiasmada, com o papel todo, caderno, tudo se anotado. E estava lá aquela disposição, a cadeira dele, a minha e a janela que fazia. Era uma supervisão a três. Eu, ele e a janela, tá? Aí eu comecei a falar do rapaz, explicando para ele, etc. Se assim, essa questão do incêndio, aí do incêndio, do fogo, planeta, da escuridão, aí começamos. Aí, rapaz, eu aprendi uma coisa.
eu deixei de me preocupar com a escrita da sessão, aquilo que eu ia levar, a história que eu ia levar, porque a história estava se construindo ali entre ele, eu e a janela, entendeu? Uhum. A janela servia para mil coisas. Né? O espaço sem moldura, que isso é uma coisa que eu não esqueço nunca. Eu disse, Márcia, está vendo essa moldura aqui? Essa moldura é para conter, essa janela é para conter um espaço. Né? Mas a psicanálise ela é justamente um instrumento para tirar as molduras. A psicanálise não pode ter moldura. A psicanálise não tem essa limitação. Limitação de espaço. Né? A psicanálise ela tem que sair pelo universo. Que é por aí que até onde a mente humana é capaz de pensar. Né? E assim era, e assim sucedia essa, sucediam-se esses encontros. Né? Então, eu era muito jovem nessa época. Né? E as pessoas iam na minha casa, por exemplo, vários brasileiros, principalmente de São Paulo, vários colegas paulistas, chegavam em Los Angeles e às vezes iam 12, às vezes iam 3 para fazer esse pezão com o vinho, né? E sempre me visitavam, sempre oferecia um almoço, oferecia um jantar, enfim, um encontro, enfim, aquela coisa, né? E eles chegavam todos aparelhados, com aqueles aparelhos que eram mais ou menos desse tamanho na época, né? Porque você gravava, estava a fita cassete, aquela coisa. Todo mundo preparado, todas as vezes estava as fitas em dia, etc., para gravar a supervisão. Eu nunca pensei em gravar supervisão com ele. Era uma coisa tão íntima. Era tão sem moldura, digamos assim, né? A moldura do que se chama supervisão não existia. Né? E não me ocorria de gravar, porque mesmo que eu gravasse, mesmo que eu botasse aquilo numa fita cassete, iam ser só palavras. Não ia dar. Não era possível colocar numa gravação aquilo que acontecia na minha experiência, por exemplo, com aquele ser humano. Era um encontro de aventura. Era uma aventura. Márcia, eu queria te fazer uma pergunta, que é assim. Quando a gente lê o Bion, em aprender da experiência, transformações, etc. É um Bion duro. Né? É um Bion duro. Né? É uma linguagem dura. É uma linguagem difícil de entender. Então, né? Vamos fazer uma diferença aí. Minuto. Sim. Uma coisa é um Bion duro. Outra coisa é uma linguagem difícil. Eu concordo com você com a linguagem difícil. Eu discordo com você do Bion duro. Quando a gente vai para os seminários, a gente tem um bio mais solto, né? Nos seminários que são publicados. Ah, os seminários dele? Tá, dele, do próprio bio. Né? Ele está mais solto, ele, né? Já é um outro, me parece um outro autor, quase que um outro autor. Né? E você traz um outro bio. É interessante esse contraste entre o Bion que escreve transformações, o Bion que faz as conferências, o Bion que você traz em supervisão, e agora está sendo publicado algumas supervisões aqui no Brasil, sendo transcritas, etc, etc. E eu acho interessante que contrasta também com estas outras supervisões. E eu acho que, e aí eu concordo com você, aquilo que acontece numa sessão ou numa supervisão só faz sentido ali dentro. Fora dali não faz sentido nenhum. Mas tem esses quase 4 bions que, assim, eu vou entrando em contato com. Como que você vê isso? Como que você pensa isso?
Olha, eu não sei, mas eu posso te dizer uma experiência que aconteceu comigo. Eu fui outro dia numa reunião, numa apresentação de uma sociedade, e uma pessoa que estava apresentando o caso, ela apresentava um caso de supervisão com bio. Eu fiquei em cócegas, né? Porque eu digo, caramba, para mim ela estava falando de outra pessoa. Aquela supervisão para mim era com outro analista. Porque o Bill que eu conheci, eu duvido que eu conseguisse escrever tudo o que ele dizia ali a respeito de um cara, até porque eu nunca vi o cara inteiro, nunca. Esse tempo todo que eu fiz supervisão, perdeu o tempo. Eu consegui ler um caso inteiro, porque a gente não falava de um caso. Se falava da psicanálise. Se falava do que é ouvir psicanaliticamente. Qual é a extensão da escuta analítica? Era uma coisa de refletir sobre o trabalho analítico. E o paciente ali, que o supervisionando traz, é só um estímulo para esse pensar, para desenvolver esse pensar. Essa foi, talvez pelo próprio privilégio de eu ter tido uma supervisão que era semanal, durante muito tempo. Entendeu? Então tinha uma intimidade maior do que uma pessoa que chega e apresenta um caso, que lê o caso e ele diz isso ou diz aquilo. Entendeu? Mas com certeza não era o bem que eu conhecia. E quanto a transformações, eu sei que ele disse isso no seminário, você esquece a grade. Esquece isso. Isso foi um exercício mental que eu fiz, mas que não tem muita utilidade. Para mim, eu tenho textos incríveis para mim do Pinho, são os Segundos Pensamentos. E nesses Segundos Pensamentos tem um texto que mudou para mim a minha maneira de trabalhar. E que a partir desse texto, desse trabalho dele eu, e das minhas experiências com ele, eu evoluí para pensar outras coisas que me causavam espécie, inclusive uma questão que o Bill não traz também, que era a questão do corpo na psicanálise. Como é que o analista lida, como é que o analista lê o corpo? O Bill não traz isso. Mas, nesses Segundos Pensamentos, que ele tem artigos ali, eu sempre tenho aqui perto de mim, até algum lugar. A nova tradução é, no entanto, pensando melhor. A nova no tradução. Entanto, pensando melhor? É, a nova tradução do Sandler. É, não sei, eu nunca li pela tradução, sempre li o texto em inglês. Inglês, sim. Second Thoughts. Sempre Second Thoughts. Então, ele tem o Imaginary Twin, que é incrível, mas o texto, para mim, fundante dele, que muda a capacidade, muda a possibilidade do olhar analítico ter um outro ângulo, é Personalidade Psicótica Não Psicótica. Esse é o trabalho mais brilhante do livro. É incrível. E o outro trabalho incrível dele é Como Fazer o Melhor de um Mau Negócio. São dois textos ontológicos. Né? E esse livro dele, Segundo os Pensamentos, é a minha Bíblia dele. Tem uma... outro dia a gente conversou e você falou sobre esse texto, né, o Personalidade Psicótica e Não Psicótica, e eu parei para pensar, né, e falei, me bateu assim, por que ela escolheu falar de um texto da era mais kleiniana dele, da era mais da década de 50, e depois, pensando com carinho, falei, ela tem toda a razão. Ela tem toda a razão, porque se a gente olha a obra dele depois, aprender da experiência, etc, etc, ele sempre está chamando atenção para o paciente A e para o paciente B, né? Para o A e para o B, para o A e para o B. E quem é o A e o B no final do dia, né? O paciente psicótico e não psicótico. As duas partes da personalidade. E nasce ali essa noção, né? Dessa conversa possível entre essas duas partes da personalidade. A coisa mais genial desse texto é o seguinte, todos somos psicóticos e não psicóticos. Sim. Ou seja, todos temos o nosso lado louco e o nosso lado mais organizado. Né? Então, o que acontece? Que, para mim, quer dizer, eu já li e já estudei muito esse texto.
A coisa mais importante desse texto é o seguinte: a questão da psicose, digamos assim, é o tempo e a duração. É uma questão de tempo e duração, intensidade, digamos assim. Né? Porque todos nós temos momentos psicóticos, momentos onde a gente disfunciona, onde a gente tem alguma coisa que mexe, a gente fica tomado por isso. Mas é rápido. Aquilo pode ser alguns segundos, alguns minutos, ou talvez, às vezes até algumas horas, mas passa. Você consegue se reorganizar com mais rapidez. A profundidade não é de tal ordem que desestrutura tudo dentro de você. Não é assim. Mas quando isso tem um tempo de duração maior e o desastre interno também é mais intenso, aí nós temos a dificuldade de lidar com o que a gente chama de psicose, ou com o que a gente chama de elementos beta, ou seja, aquilo que é o não organizável, o que não está disponível para ser organizado. É o lugar onde o paciente não sonha. Ele diz tudo isso naquele texto. Uhum. Aquele texto é Bion, só Bion. Depois eu voltei para ler. Depois que a gente teve aquela conversa, falei, eu vou ler de novo isso aqui. E li umas 3 vezes, falei, ela tem razão. Ela tem razão. Então, ouvinte, ela tem razão. Leiam esse texto com muito carinho. O resto é sofisticação dos bionianos, entendeu? Uhum. E tem muito, como tem os lacanianos, como tem os lacanianos, os winnicottianos. Eu disse uma vez para ele no congresso, ele gostava de brincar com ele, ele ficava muito sério. Um dia eu estava, esse doutor Bino, estava só nós dois, mas eu consegui, um minuto que eu consegui falar com ele, falei, doutor Bino, tem uma coisa para falar para o senhor. Isso que foi, doutor Bino? O senhor sabe que daqui a uns anos vão ter os bionianos? Ele disse, ai, Márcia, nem fala isso. Daqui a um tempo vão ter os bionianos, doutor Bion. Ele riu, assim, muito sem graça, ficou muito puto. Não é possível. Eu disse, não é possível? O senhor aguarda, o senhor não vai estar aqui. Eu não falei isso, né? Mas fiquei pensando, tocar com meus botões, o senhor não vai estar aqui para ver, mas vão ter, né? Porque as pessoas têm muito medo de pensarem por conta própria. Então, eu acho que estudar Bion, conhecer profundamente Bion, vale a pena. Ele é realmente um teórico incrível, como o Winnicott, né? Como Klein, né? Como Lacan, inclusive, tem coisas muito interessantes, mas com suas limitações, todos eles. Né? Uhum. O que é importante é que, dentro disso tudo, você tire as porras das molduras das suas cabecinhas e pensem e avancem nesse universo teórico, psicanalítico, experimental psicanalítico, fundamental psicanalítico, e pensem por suas próprias contas. Arrisquem serem responsáveis por pensar por conta própria, sem ter que ter a moldura lacaniana, bioniana, teoria. Pela quanto jasperiana, ferenziana, que for, que seja. Ouse ter pensamentos próprios. É muito interessante, é muito assustador, porque as pessoas não tendem a não acreditar em você, né, quando você pensa por conta própria. Mas como assim? Você tirou isso da onde? Da minha cabeça. Como assim da sua cabeça? Uhum. É porque a minha cabeça tem conteúdo, ela não é vazia. Então, se eu tiro um pensamento da minha cabeça, é porque eu tenho uma organização que me permitiu dizer alguma coisa, que é o meu pensar. Mas, para isso, eu estudei. Uhum. Todo mundo. A gente lê um pouco de cada um, é filosofia, é história, é arte. É linguagem, é arte, é gramática, é música, é linguística, principalmente. Né? Então, experiência. Cinema, gente. Experiência. Godard. A experiência da própria vida, né? Alguém já viu Godard?
Fellini. Experiência da própria... Cantores, né? Uhum. A capacidade de sonhar a voz, cantar, meu Deus do céu, né? Porque, quer vocês acreditem ou não, existem músicas. Até hoje, atualmente, existem cantores, né? Que cantam mesmo, né? Que compõem músicas. Né? Então, a vida é, antes de mais nada, você se permitir, se licenciar a observar, a pensar, a sentir, a amar, a ser solidário com o próximo, principalmente entender o sentido de humanidade. E tivemos um exemplo agora no Rio Grande do Sul, né? Com toda a tragédia que aconteceu, as pessoas solidárias, humanas, amorosas, prestando ajuda que podiam, né? Para aquelas pessoas naquele estado de sofrimento que não sei quando vão se reaver daquilo que perderam, talvez nunca, né? Nunca. Um desastre absurdo. Uma tragédia absurda. Não é nem desastre, é tragédia. Que foi não só no Brasil, como aconteceu em outros países também, a gente soube disso. Então, está na hora da humanidade parar e pensar o que está acontecendo. Né? Que respeito é que as pessoas estão tendo pela terra que habitam, por esse planeta que também tem vida, e como todo ser vivo, se não for cuidado, ele vai terminar, um dia ele vai terminar. E se a gente apressar, ele termina mais rápido. Né? Acho então, que a palavra mágica é o respeito mesmo. Né? Desculpa, Márcia. Você falou a palavra mágica, né? Respeito. Respeito ao próximo, respeito a si, né? Ao meio ambiente. A gente está perdendo um pouco o respeito, né? Eu acho que o respeito vem pela não educação, né? Porque se você educa, se alguém aprende alguma coisa, né? Claro que você pode educar para o mal também, né? Uhum. Mas quando eu estou dizendo uma educação que é plantada em cima do amor e do respeito, como você está colocando, a gente é solidário com o próximo. A gente entende o que significa humanidade. Bom, essa conversa não acabou. Nosso tempo sim, mas a conversa não. Ela segue no outro episódio. Não sei quando, mas segue no outro episódio para a gente divanear um pouco mais. Muito obrigado, Márcia. Obrigada a vocês pelo convite. Imagina, e foi um prazer enorme conversar com você, é sempre muito instigante, eu nunca saio de uma conversa com a Márcia do mesmo jeito, nunca, jamais, é muito profundo, uhum. Ela, assim, vou dar a minha experiência pessoal, ela mexe por dentro, mas assim, sabe aquela boa com mexida? Jeitinho. Sabe aquela boa mexida, assim, que depois você tem que se recolocar, assim, e quando você se recoloca melhor? É essa a sensação que eu tenho sempre quando eu converso contigo. Você vai lembrar da moldura. É. Que o Bill me apresentou uma vez. É. Ela se emocionou, né? Quando falou do Bill. Que linda. Muito obrigado. E muito obrigado a você que nos ouviu até agora. E até um próximo episódio. Até mais, gente. Obrigada. Tchau.